Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal. Eu sou Esté, fundadora do site portalcriarideias.com, um site onde você aprende costura e artesanato de uma forma divertida e fácil. E no vídeo de hoje vamos fazer um teste que eu tenho certeza que você estava assim esperando, tá? Então, senta aí. Confira o vídeo todinho, porque eu tenho certeza que você vai adorar. E no vídeo de hoje, o que vai ser? Vamos fazer um teste deste pé calcador aqui, que eu já fiz já um review dele no vídeo de comprinhas. Então, eu falei um pouco sobre ele, pra que serve e tudo mais, mas vou falar no vídeo de hoje também, tá? Então, ele serve pra fazer bordado, pra fazer quilting livre, tá? E pode auxiliar também, pode substituir o pé calcador de uso geral, se você tiver um controle total da sua máquina e do tecido, ok? Então, vamos testar esse pé calcador aqui no vídeo de hoje. Vou falar como que coloca, como costura. Vamos fazer teste prático com esse pé calcador aqui, ok? Então, sem mais delongas, se você ainda não deixou o seu like, deixa o seu like porque ajuda muito o canal. Se inscreve aqui no botãozinho vermelho e ativa todas as notificações, ok? E é claro, já tô te avisando, vou criar uma playlist só de pés calcadores, tá bom? Se você perdeu o último vídeo que eu fiz de comprinhas, eu tenho muitos pés calcadores aqui pra gente testar, então eu já vou abrir uma playlist aqui no canal só de pé calcador, ok? E aí, se você tiver alguma dúvida, já corre lá na playlist pra você conferir os outros vídeos, ok? Mas se inscreve no canal e ativa todas as notificações pra não perder nenhum vídeo aqui do canal, ok? Me segue nas redes sociais também, se você ainda não seguiu, e roda a vinheta! Então, já estamos aqui na máquina, tá bom? Você vai precisar dessa chavinha aqui, ó, que vem junto com a máquina. Se você não tem, você trate de comprar, porque você vai precisar dessa chavinha, tá bom? Essa chavinha aqui você vai precisar pra muita coisa pra máquina, tá bom? Então, caso você não tenha esse daqui, você pode pegar uma chave de fenda, tá bom? Se você tiver uma chave de fenda aí na sua casa, também serve, ok? Mas é bom que você tenha essa chavinha aqui pra sempre deixar no seu ateliê, ok? Então, tô aqui com o meu pé calcador aqui, ó. Olha o tamanho dele na máquina. Olha que enorme, né? Mas não se preocupe, tá? Não se preocupe que vai dar tudo certo, tá? Espero eu. Então, aqui. Você vai pegar essa chave. Aqui tem um... Deixa eu pegar um lápis aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tem um parafuso desse lado de cá, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver aí na tela, mas tem um parafuso aqui, tá? Que segura a base do pé calcador aqui, tá? Você vai tirar esse parafuso, tá? Você vai desenroscar um pouco esse parafuso até o pé calcador cair, tá? Ele vai cair com uma peça inteira, tá? Vocês vão ver. Ó, caiu, tá vendo? Aquela tá bamba aqui, ó. Tá vendo, ó? Caiu o pé calcador, ok? Aqui é só você desencaixar ele aqui, tá? Vou tirar um pouco mais do pé calcador aqui, do parafuso. Aí, um truque legal pra vocês fazerem. Vocês pegam a alavanca aqui atrás, tá? E levanta mais o pé calcador, ó. Tá vendo? E aí você pode tirar, ó. Você pode tirar sem medo de ser feliz, ok? Ele vai vir com essa pecinha aqui, ó. Ele vai vir desse jeito assim, tá vendo? Por quê? Porque essa peça aqui, ó. Deixa eu tirar o pé calcador aqui, ó. Aqui o pé calcador, ok? Essa pecinha aqui é o adaptador de pé calcador, tá bom? Então, caso vocês tenham dúvida de qual peça comprar, esse aqui é um adaptador para pé calcador, ok? E teve gente que me perguntou aonde coloca a linha guia, né, a régua de quilting. É nessa basezinha aqui, ó, tá vendo? Aqui em cima. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó, aqui, ó, tá vendo, ó, que tem um negocinho aqui em cima, ó, tá vendo? Uma aberturinha aqui em cima,
Então, é aqui que você vai encaixar a guia, tá? Deixa eu até pegar ela pra você ver. Aí eu já tiro uma dúvida de vocês. Ó, é aqui, ó. Tá vendo? Você pega e encaixa ela aqui, ó. Tá vendo? É assim, ok? Prontinho. Tirado isso daqui, tá? E tirado o pé colocador, você reserva isso daqui e depois você vai colocar isso de novo, tá? Não perca. Ok. Feito isso, você vai pegar essa base aqui, ó, tá? Você vai colocar ele assim, ok? Não se preocupe com esse negócio aqui, ó, com essa parte aqui dele. Não se preocupa, tá bom? Você vai encaixar ela por trás, tá? Você vai vir ela aqui por trás e vai encaixar nesse parafuso, ok? E vai ficar segurando ela bem rente ao pé calcador aqui, ao braço do pé calcador, ok? Não deixa ela bambeando, não, tá? A intenção aqui é deixar ela bem presa, ok? Aqui ela tem uma basezinha aqui, tá vendo? Uma abertura aqui, aonde vai passar a linha, ok? Tá? Isso aqui é um passante de linha. Então a linha sempre tem que passar por esse passantezinho aqui, essa abertura aqui, ok? Então já fique atento a isso. Colocou aqui, segurou, vai parafusar aqui até ela ficar bem firme, ok? Feito isso, você pode soltar que ela fica bem firme, tá vendo? Não tem problema, tá? Passou a linha aqui por baixo, tá vendo? Eu já tenho já dois tecidos aqui preparados, tá? Eu tenho aqui o meu jeans e o meu tricoline aqui atrás, ok? Vamos começar pelo tricoline, tá? Estou usando aqui a linha poliéster, tô usando poliéster também na bobina, ok? E essa agulha que eu tô usando aqui é a 9014 para tecidos médios, tá bom? Vou usar o ponto zigue-zague e vou usar a tensão que já tá na minha máquina mesmo, que é a tensão 2, largura 3, comprimento 4, tá bom? Só pra gente fazer um teste do pé colocador, ok? Então, coloquei o meu desenho aqui, a minha base para bordar já tá já pronta, tá? Caso você não saiba como fazer essa base aqui, eu já tenho um vídeo explicando lá no meu site e aqui no canal também. Eu vou deixar o link dos dois aqui na descrição, ok? Então, só abaixar o pé calcador aqui, ó, normal, tá? Abaixa o pé calcador, tá? Você vai ver que ele vai ficar, ó, bem folgado aqui entre o pé calcador e o tecido. Não se preocupa, ó, tá vendo que tá bem folgado? Não se preocupa porque conforme a agulha sobe e desce, ele vai amortecer esse pé calcador aqui, tá bom? Ele vai ficar bem rente ao tecido, tá? Ó. Então, eu tô descendo a agulha aqui, tá? E ele, ó, tá vendo que já tá até meio difícil de arrastar o tecido? Não se preocupa, tá? Vou colocar minha agulha aqui bem dentro do tecido e vou começar a bordar, ok? Bordado normal, ok? Levantou o pé calcador, só tirar a costura normal, tá, gente? Corta o fio, coloca a costura lá pra trás, tá? E ela fica assim, ó. No final eu vou falar um pouco sobre o pé calcador, ok? Fica assim no começo e fica assim atrás, ok? E agora a gente vai fazer o teste com o jeans, certo? Mesma configuração, mesmo tudo, tá? Fazer a mesma coisa, baixar aqui o pé calcador, colocar a agulha no tecido e partiu. Então, aqui, vou mostrar pra vocês pra dar um contraste melhor aqui, tá? Não cortei a linha, não cortei nada, tá? Acabei de fazer o bordado, ok? Então, aqui, eu achei que ele fez um bordado muito bonito aqui, ó. Eu fiz um A, tá? Como vocês podem ver, tá? Ele não repuxou o tecido, tá bom? Ele só tá esticado por causa dos alfinetes, ok? Aqui atrás, do mesmo jeito, tá? Posso até tirar aqui pra vocês, ó.
ele fica assim, tá? Ó. Fica assim. Você pode fazer uma aplicação também no do lado aqui, ó. Vou fazer o nome completo, ok? Aqui, ó. Ficou assim, não sei se vocês vão conseguir ver direito, mas ficou um bordado bem bonito, bem encorpado, ok? Bem durinho o bordado. E aqui no outro, já vou até tirar aqui pra vocês também, ficou bem legal também, tá bom? Ficou um bordado bem uniforme, tá? Eu acho que no jeans ele ficou bem mais uniforme, tá? Vou até tirar aqui o papel pra vocês verem como é que ficou atrás, tá? Atrás também ficou um bordado bem durinho, tá? Ficou bem legal. O tecido não ficou repuxado, ele não repuxou o tecido, ok? Ficou um bordado bem legal, tá vendo? Ele amortece o impacto da agulha no tecido, tá bom? Então, você nem sente o tranco da máquina, sabe? Não sente o peso da máquina quando você vai bordar. Sério, esse pé calcador deixa a máquina mais leve pra você bordar. Sério, você tem o movimento total do tecido. Sério, ele tem esse amortecedor aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse amortecedor aqui, ó. Que permite com que você arrasta o tecido pra um lado e pro outro com a maior facilidade do mundo. Então, assim, review final. Eu achei muito diferente. Eu achei que a costura, depois que eu coloquei esse pé calcador, né, o bordado, ficou super macio, mesmo eu estando fazendo com a linha de costura normal. Eu nem testei com a linha de bordado, tá vendo? Então, você pode comprar sem medo de ser feliz esse pé calcador, que eu super recomendo. Foi uma compra, ó, foi uma das melhores compras aqui pro canal, viu? E agora eu quero saber de você o que você achou desse vídeo, se te ajudou, se não te ajudou, se você tinha dúvidas sobre esse pé calcador. E deixa aqui nos comentários também qual outro pé calcador que você quer ver aqui no canal, que eu faço um esforço aqui pra gente trazer aqui pro canal, ok? E é isso, pessoal. Se você ainda não deixou seu like, deixa seu like, porque ajuda muito no canal. Se inscreve no canal também, se você ainda não é inscrito. Me segue em todas as redes sociais para me acompanhar em tempo real e não perder nenhuma novidade, ok? E é isso, eu fico por aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!